E aí, galerinha, beleza? Meu nome é Flávio, seja bem-vindo ao seu canal Interativo New. Olha só, galera, um gameplay agora que eu vou fazer de Gangstar Vegas, atualizado. Agora você pode jogar offline e eu vou jogar usando o controle do PlayStation 3, ok? Então assista aí, eu vou tocar o terror nessa cidade. Eu vou ver aqui o que é que eu posso fazer, né, de interessante, né? Primeira vez que eu tô jogando um jogo usando um controle, beleza? Então, se você não é inscrito no canal, ainda se inscreva, deixe o seu like e acompanhe o canal, que tem vídeos novos todos os dias, beleza? Galera, eu tô jogando numa TV de 32 polegadas e o gráfico eu tô achando assim que ficou um pouco a desejar, poderia ser melhor, né? Eu vou depois dar uma olhadinha aí no aplicativo GLTools, que eu vi um vídeo no YouTube, o cara melhorando a qualidade desse jogo, né? A qualidade gráfica eu vou tentar fazer, né? Que no celular o jogo fica bonito, mas na TV, né, que é grande, não fica tão legal não, mas dá pra jogar. A jogabilidade usando o controle para dirigir o carro é um pouco estranho, porque o analógico não funciona como se fosse um analógico, né? Você coloca um pouquinho só para o lado, ele já vai como se estivesse colocando, empurrando com toda a força analógica. E isso, eu creio que eles deveriam melhorar, né? Então, galera, eu vou dar uma fugida aqui dessa polícia, tentar escapar e ver aqui o que é que encontro de interessante nesse jogo. O jogo é bem divertido, né? Logo agora que é offline, você não precisa estar conectado na internet, já é alguma coisa, né? Então, galera, não esquece aí de deixar o like, se inscreva no canal. Vejam os outros vídeos do canal, beleza? Já tem muito vídeo interessante aí, maioria com link para você baixar jogos, até jogos pagos. Galera, eu queria que vocês conheçam o jogo Gear Club. É um jogo de carro muito foda. Eu fiz aí um vídeo recentemente, há um dia atrás, né, aliás, de uma nova atualização que teve para corrigir bugs de download, novos carros, várias coisas. Eu entrei em contato com os desenvolvedores do jogo e falei com eles sobre uma possibilidade, né, deles colocarem compatibilidade para controle. Eu baixei o jogo achando que funcionava com controle, né, e falei para eles, né, que na hora não funcionou. E falei também numa certa possibilidade deles deixar um modo de jogo offline, né, para quem quiser jogar sem internet, porque nem sempre a gente está com a internet, né, conectada, já que o celular é um aparelho móvel. E muitas vezes você não tá na casa de um amigo que tem um Wi-Fi, pode estar na rua, num sítio, sei lá. Aí você sabe que a internet de chip, né, da operadora hoje em dia não vale nada, então o modo offline seria bem legal. E de início eles me falaram que o modo para controle, logo logo, eles vão poder fazer sim. E o modo offline, eles estão assim meio sem querer fazer, porque o jogo tem um modo lá, ele captura a jogabilidade dos jogadores, né? E você vê sempre, quando você está jogando, vê algum carro com a jogabilidade de alguém que já jogou, ok? Aquele carro ali dirige naquela pista, é uma cópia da jogabilidade de alguém. Isso é bem interessante, né? Mas é claro que eles podem fazer isso sim. Eu insisti com mais um e-mail e eles falaram que vai pensar no assunto, ok? Já que a galera prefere jogos que funcionam offline, né? Porque nem sempre você está conectado à internet. Então, qualquer novidade eu estou trazendo aí pro canal, beleza? Acompanhar o vídeo, quem tiver achando interessante alguma coisa, acompanha aí. Se não, pode ver outro vídeo do canal. Of oversaturation and a hunger for the next big thing forced new artists to expand their horizons. You could say that it all went the way of folk or frog rock. It's all about the free market, right? Hey, you don't want to punish me for not understanding the free market. God damn it! I'm a DJ now. Do you hear me, worm? Now say you're sorry or I'll beat you until you're seeing double. Sorry, Mr. You want to call me and talk about what?
then do it. But if not, stay off the phone. The knife. 87-8. Making it bleed. You're in Punk's playground now. Only the hottest cuts make the cut. 87-8. Kidney this morning, and between my alimony and child support payments, so I'm netting about $6.75 a month. So, okay, obvious. You are known for being this like hardcore party maniac. Give us a crazy story. On a tour. When John decided to put down the dice, his own puppet held him back. The more I begged him to leave the blackjack table, the more he kept betting. I lost everything. I think my wife started sleeping on me. Just when he thought it couldn't get any worse. Mr. Smiles is twice the lover you'll ever be. The job in trouble. Mr. Smiles, I need to call John. The DNA results are in. Don't miss the next burn price only on NTC. So much cooler than you. Ronnie Q here, sending out delicious offers to the Love Studio. If you follow my blog, you know that I am all about like weird movies and musicals. This doesn't only happen in the physical realm, it happens in the realm beyond the realm. Anyway, last night I'm perusing my favorite Ghost Hunters blog, and I read that studies done in Eastern Europe tell me vegans are less likely to have their spirit bound to Earth after they die, the meat eaters, or as I like to call them, murder munchers. So,